dia, minhas lindas e meus lindos. Bom dia, meus amores, tudo bem, gente? Espero que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, hoje é o nosso segundo dia de viagem aqui em Caldas. E tá sendo tudo incrível, graças a Deus tá sendo tudo maravilhoso. Agora já são umas 10 horas, aquela hora que eu gravei pra vocês o cafezinho era mais cedo. Mas aí cada um tomou um café assim meio que em horas diferentes, aí eu não gravei pra vocês. Vou falar pra vocês mais um dia aqui nesse paraíso, gente. Ai, é muito gostoso, mas parece que cada dia que passa, parece que é o menos um dia, né? Então, enfim, gente, espero que vocês estejam gostando aí dos vídeos. Eu tô muito feliz aqui, gente. Nossa, Deus. E hoje o sol tá quente, tá ventando, mas tá um solão aí embaixo, olha só, pra vocês verem. O sol que tá. Hoje tá bem sol, bem quente, então... Vamos à la praia, oh, oh, oh. Vamos à la praia, Qual que vai abrir, João? Esse ou esse? Olha o estilo do menino. Nenê, você tá virando uma influência, tem que botar ela pra casa, viu? Não tinha, só um óculos, um risco na sobrancelha. Só um óculos, só um risco na sobrancelha, sabe? O jeito de andar. Tchau, bora, eu vou embora com assim, sai. Não! Fiquei na porta aí. Ah, gente, vou mostrar pra vocês essa bolsinha aqui, ó, eu comprei ontem. Aí ela tá escrito Caldas Novas. Gente, vamos dar um oi aí. Olá! Gente, olha aqui os parapés. Ai, a gente tenta ser chique. Foi pro 7 de novo? Tá descendo. Não, porque depois deu 7, agora deu 6. Vai ter que estar lotado, gente. Foi isso. A Nathalie, o João tá aqui. Estamos aqui numa lojinha. Ontem a gente comprou as bolsas aqui, sabe? Comprei uma boia aqui também. Eu vou mostrar pra vocês que a Aninha tava chorando muito ontem, aí eu não consegui gravar aqui pra vocês. Mas hoje ela tá mais calminha. Eu vou mostrar pra vocês. A gente, é uma lojinha que tem de tudo aqui, né, amor? É assim, de tudo pra praia, né? Eu não. Ó, tem chapéu. Quero ver se eu compro um chapéu pra mim, gente. Meu rosto tá queimando. Eu quero ver se eu acho um chapéuzinho pra mim. Que fique bom, né? Parece que eu gostei daquele lá, ó. De cima. Tá gravando? Oi, oh, gente, o chapéu. Hã? Achei que tava tirando foto aí da sacoleira da mão. Comprei esse chapéu. Aí comprei um chapéuzinho pra Ana, pro Joãozinho. Sabe nem usar o chapéu, né? Você perguntou como é que funcionava? É assim que foi, filho. Ai, meu Deus. E comprei uma blusinha assim pro João, gente, porque... Tá muito, muito calor. Tá muito quente hoje. Ontem até que não tava, mas hoje tá muito quente. E ainda não tinha, né? Então vamos embora nadar. Aí, Ana, eu não comprei essa blusinha porque ela fica na boinha que tem... Sombra. Uma sombrinha. Ela não queima. Então vamos nadar, né? Eu passei protetor. Ai, gente, fiquei chique. Nossa. Olha, gente, o João Lucas tá nadando só com esse negocinho. Vem cá, Ana. Vai, João, mergulha pra mamãe ver. Vem, Ana. É assim, ó. Bebê. Qual que é melhor? Fica parado, paradinho. Você calado, hein, vai. Gracinha. Gracinha. Começar a passar lá, você vai me avisar, vai? Vai, João, mergulha pra mamãe ver. Daqui que eu seguro. Vai, mergulha. Não, só pra ver um pouquinho. Né? Opa, tá preso. Ah, meu amor, deixa eu ver. Amei, gente. Olha que lindo. Olha isso, gente. Acabou, meu menino. Amei, gente. Gracinha. Oh, gente, a Aninha dormiu. A Macida tá aí. Ui, que vai lá no tobogã. Amor, você vai no tobogã? Amor, vocês vão no tobogã? Então eu vou gravar vocês, tá? Gente, olha aqui, a blusinha ficou um pouquinho grande pro João, mas aí já tinha tirado a etiqueta. Que serve até pro neném, é. Pra mim, ficou grandão. Mas agora não vai ter como ela trocar, né, João? Usou.
bom? Fala pessoal, sou irmão. Sou irmão. Esse tá bem voando. Tá voando, cachorro. Tá, tô gravando assim. Tô jogando água aqui, meu filho. Olha o que é fundo, ó. Não, aqui não dá pé, mas ó. Olha, tô lindo. É fundo, né? Ai, tô jogando. Tá cheio de água. Que amor? Você vai arrancar meu short com isso. Tchau, para que você vai molhar a câmera. Vai. Pera. O que você tá fazendo, amor? Eu quero ir pra trás. Ai, pera. Pode pôr o pé aqui. Pode. Pera. Gente, que caçada vai fazer? Ela vai cair. Mamãe! Eu quero que você me joga pra trás, mas não dá, tem que ficar mal. É. Vai lá, né? Dá um pulo aí de mergulho pro povo ver, vai lá. Vai. Não, não, de lá, que você vai me molhar. Essa eu quero ver, mamãe. Que animação. Vai, né? Nossa. Peraí. Bora almoçar? Papai. Pula pro pessoal ver. De costas pra mim. Vem, João. Pula pro pessoal ver. Não, de costas não pode pular, não. Vai, neném. Ai, doeu em mim agora. Bom, gente, vamos almoçar agora. Né, João? Dá a mão pra mãe. Gente, aí ali em frente, ó. Tem uma. Meu Deus! Um almoço que é R$13, gente. É comida à vontade, né? Vamos experimentar. Tá? É, e tem churrasco também. Vamos. Hã? Vamos experimentar e eu conto pra vocês se vale a pena. Gente, acabamos que viemos em outro restaurante aqui, porque aquele eu tava muito cheio e não dava pra gente sentar. Daí, gente, aqui também é bem baratinho, eu achei. É R$18. Aí é churrasco à vontade, a comida à vontade também. Almoço. Queta. Gostou? Lox, me dá um pouquinho. Só um pouquinho. Vai ter que eu faço isso mesmo. Gente, o João tá só descendo uma rampa ali, ó. Não acertei. E aí, tava gostoso? Mostra que você sabe nadar e você não encosta no chão. Eu vou lá, hein? Vou do outro lado. Não, eu vou guardar a câmera pra não molhar, porque tá espirrando muita água. Tchau. Oh, vem de novo. Então vai. Agora o papai e a Ana, né? Bom, você quer ir mais não? Mais não? Eu quero ir mais. Fala, vai lá, mãe. Oi. Bom, gente, já estamos aqui em casa. Eu que tô morrendo. Ai, gente do céu.
tô cansada, viu? Tô cansada de nadar. Hoje foi um dia cansado, muito. Mas eu quero mais. É, amanhã a gente vai. Não, mas é porque, tipo, gente, não é que a gente chega cansado, a gente relaxa muito. Aí, tipo, nosso corpo fica assim meio. Vamos. Você só quer ir lá amanhã? Hã? Você quer ir só amanhã mais de novo? Não. A gente tem mais um dia e um pouquinho. Eu vou hoje de noite. É, hoje eu gravei pra vocês. Até meia-noite. Até se falar assim, moço, ou. Por favor, você tem que sair. Hoje eu gravei pra vocês pouco, né? Gente, o sol tava muito quente. E também não deixou bastante. Os meninos aproveitaram, né? Ficou muito com eles. É, o Joãozinho aprendeu a nadar e ele tá. Ele tá muito empolgado, gente. Ele não podia sair de perto dele, tadinho. Ele tá muito empolgado. E nada melhor do que a Sarah. Mesmo de boy. E tá muito legal. Nossa, tá muito, muito, muito bom mesmo. Eu tô amando. Tá sendo incrível essas férias. É, acredito eu que é a segunda vez que a gente entra de férias assim, né, amor? Tipo, aproveitar num lugar. Porque, assim, a gente já foi pra Rifani, ficou lá aqueles dias, né? Não, ficou lá há poucos dias, não foi? É, do ano passado, né, que a gente foi. É mesmo? Não, na verdade foi o fim do ano retrasado. É. É, só que a gente tava entrando em 2019. E a gente tirou essa férias agora. Então, a gente é muito bom, assim, é a segunda vez que eu tiro férias, é muito bom. Eu não sei se vai, igual pra Leonta, né? Ah. Não sei, tinha que ver se vocês querem mais vídeo assim, né? É, gente. Gente, acabamos de receber uma notícia boa, né? Maravilhosa. Muito boa. Assim, eu falei pra vocês que ia ter coisas boas de mês de janeiro, mas assim, uma delas é a viagem, mas não é só isso. Tem mais coisas aí pra acontecer. Pé a lente da cama tá embaçada. Então, a gente acabou de receber uma notícia muito boa, né? Nossa, eu fiquei doidinho. Fiz assim, até uma dancinha ali. Porque assim que a gente chegar lá na pratinha, lá a gente quer resolver isso pra filmar, né? Isso e já contar pra vocês logo. Porque, ai, gente, tô muito ansiosa. Tinha dado um pepino, achei que não ia dar certo, mas enfim, vamos colocar nas mãos de Deus que vai dar tudo certo, né? Vai, e hoje não tem nada de dinheiro aí, não é? Não é. Hã? É nada com dinheiro, como se diz, né? Assim. Não. É coisa boa, mas não tem nada de dinheiro. Enfim. Ai, gente, muito feliz. Nossa, Deus é maravilhoso. Muito bom, né? Muito bom mesmo, não? Tô amando. Gena, vai fazer um macarrão, ver se eu acho uns trem pra nós fazer macarrão. Vou ver aqui. Não, tem que ser o tradicional. Eu vou pegar um milho verde também. Vim em Goiás não comer milho é foda, né? Vou pegar do elefante, ó. Strap. Vamos procurar macarrão. Ó. Acho que vou levar esse cristal mesmo, que ele tá mais bonito. Aquele lá, ó. Vou levar dele. Compramos meio quilo de carne também. Meio quilo de carne moída. Vou fazer. Ó, a água tá fervendo aqui, gente, ó. E as panelas daqui, ó. Eu vou usar o macarrão que a Cristina deixou. Comprei mais esse, carne moída. E ainda tem mais uns trenzinhos ali. Botei o macarrão. Agora vai ferver aqui. Aí eu vou abrir as coisas. Ixi, tá embaçando. Ó, eu botei, tinha dois restos de macarrão e um novo que eu comprei. Eu fiz tudo uma vez. Só que tem um negócio, todo macarrão que eu fiz, assim, pouca coisa, né, que eu achava que dava. Eu achava, não era muito bom, achava que ficava bom e acabava que era pouco, né? É. Agora, todo macarrão que eu faço em excesso, ninguém come. Mas isso, vai ficar bom, eu vou fazer com a mãe. Tô gravando. Vem cá, você. Vem cá. Não, aqui dentro que eu tô aqui. Lembra que você é status. Deixa eu te falar. Me dá uma aula aqui rápida. Vem cá. Como é que faz um macarrão pop? Bom. Olha, filho. Você vai com uma cebolinha.
vai dar uma fugada de mulher, vai ficar meio dourado. Aí você vai pôr um extrato, se tiver um caldo de mulher, você põe. E é isso aí. Depois põe o macarrão. E agora vamos lá. Se o macarrão ficar ruim, alguém da família reclamar, o que você tem que falar pra pessoa? Eu tenho que comer calado. Ou? Ou não come. Bicharé da dança. Você bota até que o macarrão vai ficar bom, né? Ótimo, muito bom. E pela todo mundo tá com fome, vai comer e cuidado que não vai dar. Parece uma coisa que dá. Eu vou começar fazendo o macarrão e agora? Pode fazer. Bora lá. Ó. Vai ficar muito bom. Ó. Aqui é pra escorrer o macarrão e aqui é pra pôr depois de pronto. Um pano de prato, guarda. Não, não. Aqui é os pano de prato pra usar. Ó, agora eu vou pegar. Ó, olha o pano de macarrão, gente. Ótimo. Pelo tanto que tá com fome, vai dar e vai ficar muito bom. Você tá filmando? Uhum. Será que... Eu não sei. Eu não gosto com macarrão cozinha em excesso. Eu gosto de macarrão bem fino, não com patateira. Não gosto muito cozido. É muito cozido, né, vó? Muito. Fica parecendo uma goma, muito não, bom. Não, não fica bom. Então, pronto, a véia ela tá... Cabelo e aí tá pode, pode sujar as vasilhas, que amanhã nós vamos lavar todas, dar uma arrumada aqui na casa. Deixar a casa arrumadinha, quando tiver tudo. Vou lavar, deixar arrumadinho pra Ana. Ó. Esse, vem cá, mostra aqui de perto. Mocida. Oi. O que, que a senhora achou da Ana? Da seguida? Maravilhosa. Uma gracinha, né? Muito boa. Pra mim, você já era muito conhecida há tempo. Maravilhosa, gostei. Não, foi. Primeira vez assim. Das meninas, da mãe. Uma gracinha. Achei né? Todos maravilhosos. Tô feliz. Muito educado, não é, vó? Muito educado. Gostei da atenção que deu pra nós. Fiquei contente. Olha aqui, ó. Eu tô, já tava desmanchando esse aqui, mas olha. Às vezes quando você vai cozinhar muito macarrão, a tendência dele, você mesmo que a gente mexer. Não, mesmo que você mexa, às vezes quando tá cozinhando muito, pode isso acontecer. É. Gente, tira fora, porque esse aqui tá cozido, tá? Ele tá bem cozidinho esse aqui, ó. Não tá ruim. Ou você desfia ele, ou pelo amor de Deus, tira, que não é legal você pôr no prato. Diga, Vivi. É, eu acabei de falar pra minha avó aqui, que eu ia ter que sair correndo pra comprar... Óleo. Não tinha, eu esqueci. Óleo. Aí ela... O que ela falou? Faz com manteiga. Fica nossa, muito bom, Deus. Gente. Muito bom. Eu prefiro. Fica gostoso, né? Eu não imaginei, eu esqueci. Se não precisasse de tanto, não fosse caro, eu prefiro usar manteiga também. Olha, gente, como é que o molho tá ficando. Ai, que delícia, hein? Olha, eu não deixei. Aí, gente, é simples. É só fazer a carne moída. Tem que refogar bastante a carne moída. E antes de pôr coisa, ó, né? Eu comprei um macarrão. É, e não se engana. Quando você for fazer isso, faz só pra você. Isso mesmo, só pra você. Eu não gostei. Quando você pega nele, ó, ele cola um no outro. Ele é um macarrão fraco. Então, o macarrão tem que ser bom. Eu sou enjoado com macarrão. Nesse ponto, eu sou enjoadinho. Mas também a marca que eu vi você comprando, eu não falei nada, não sabia que não ia ser muito bom. Aposto que pegou mais barato. Não, é muito mais barato. Eu gosto do macarrão. Hã? Macarrão. É eu a gosto malha. A malha. Pode mas gravar não. Isso ou não? Não, judia de mim não, gente. Olha que você anda. Gente, eu tô muito assada assim na viria. Eu vou te explicar o porquê não, que é. Não, tô rindo, tadinho, mas tô com dó. Eu cheguei lá e eu, todo mundo tomando banho, eu resolvi sair com a cueca úmida. E é box, aí ela reganhou pra riba assim e sapecou a viria. Então. E agora eu tô andando assim, ó, igual um pato assim. Então tem hora que eu ando assim, ó. Não, filma assim.
Gente, nós vem nadar na piscina, tá de noite, ó. Daí o João Lucas, mas a Ana tá aqui o celular deles e deixei eles lá, né? Porque o João não queria vir, na verdade. Só é, tinha... não queria. Mas aí a Ana. Não quis. Aí a Ana não ia vir, não, mas. Não compensa fazer, Luzadinha, porque no frio assim é perigoso. Aí nós vamos ficar debaixo, na piscina de baixo. Minha tia vai ligar a luz. É, aí o. Piscar a luzinha, tchum, tchum, tchum. Não, mentira. Ela vai aparecer lá e tá. Ah, Kelly, o menino tá chorando. É, igual nós vai ficar nessa piscina aqui. E aí tem uma janela que dá ali direto pro apartamento que a gente tá. Aí se caso ela chorar, ela falou que vai me chamar. Então eu vou ficar só nessa piscina aqui. Ó, gente, que delícia. Gente, a água tá tão quente. Tá subindo vapor, ó. Mas tá muito gostoso, né? Eu acho que a hora que chegou que tava mais servindo, tá? Parece que dava mais diminuindo. É, mas é, o vapor parou. Nossa, olha, tanto fica claro, velho. Dá pra me ver de longe, tipo assim. Tá mais escuro assim. Daqui não dá pra ver no olho nu ali, ó. Olha aqui. E aqui pra nós tá mais escuro que na câmera. Ó, vou chegar aí, não sei. Vou aparecer na frente da câmera, hein? E agora tem. Agora tem a porta. Boiando. Hã? Que merda. Ai, gente, é muito gostoso, né? Eu amo nadar de noite, você gosta? Hã? Ai, deixa minha tia, tá lá. Será que ela tá me vendo? Será que elas me vêm? Não. É minha avó. Fala alguma coisa. Ai, mano, minha pai tá nunca comi muito. Gente, ai, falando pra você, falando isso, o macarrão tava muito bom, né? É salário, né? Tava muito gostoso de loco. Vocês gostaram? Todo mundo falou que ficou bom. Muito bom. Ai, gente, essa câmera podia ser prova d'água, que eu vou mergulhar vocês lá dentro. Ui, para, amor. Tô contando. E eu não vou molhar o cabelo, não, porque eu já tomei banho, lavei cabelo. Eu tô contando.